Olá, pessoal. O meu entrevistado de hoje é o Cristiano Luna. Ele foi aprovado no concurso da Cefaz Bahia e ficou em segundo lugar para o cargo de auditor fiscal e também foi aprovado no concurso da Cefaz Alagoas em quarto lugar para o cargo de auditor de finanças e arrecadação. Cristiano, seja muito bem-vindo. Obrigada por aceitar o nosso convite e parabéns pelas aprovações, por essas ótimas colocações. Valeu, obrigado. Então, para a gente começar aqui o nosso bate-papo, eu queria que você também se apresentasse um pouquinho, falando aí de onde você é, qual a sua idade, a sua formação. Meu nome é Cristiano, eu tenho 26 anos, sou natural do interior de Minas, uma cidade chama Lamin, cidade bem pequena do interior de Minas, mas moro em BH há bastante tempo, sou mineiro, sou formado em engenharia química pela UFMG. Isso aí que é meu currículo. Bacana. E por que que você decidiu estudar para concursos e por que área fiscal? Eu comecei a estudar para concurso, eu estava no final da minha graduação, né? Foi finalzinho de 2015, início de 2016. Eu fazia estágio numa empresa, numa consultoria, e gostava bastante do trabalho e tudo mais, mas eu não gostava da perspectiva de carreira. Então, depois de passar bastante tempo pensando que eu ia fazer, eu decidi sair do meu estágio, que eu provavelmente seria contratado depois para continuar trabalhando, e resolvi estudar para concurso, basicamente porque me parecia uma carreira em que eu teria a possibilidade de ascender mais rapidamente, entre aspas, né? Porque ascensão via concurso nem sempre é rápida ou tão rápida quanto a gente gostaria, mas pelas perspectivas que eu tinha na iniciativa privada, seria mais rápido, sim, né? Eu acabei estudando para concurso por cerca de 4 anos aí, mais ou menos, né? Não é um período curto, mas em 4 anos na iniciativa privada eu também não ascenderia muita coisa. Então acabou que não foi um pensamento equivocado de tudo, não. E área fiscal, basicamente, por causa da remuneração mesmo. Salário. Salários mais atrativos, uma carreira forte, e basicamente por isso que eu estudar para fiscal. Mas aí, quando você decidiu realmente começar a estudar, né, há 4 anos atrás, ou enfim, o tempo que você começou, você já decidiu pela área fiscal ou tentou outros concursos, outras áreas também? Eu até cheguei a fazer, fiz uma ou duas provas de outras áreas, mas assim, eu sempre estudei para a área fiscal. Mesmo eu fiz um concurso na Câmara Municipal de Belo Horizonte, que eu fui aprovado, inclusive trabalhei lá 3 meses e pedi exoneração depois, mas eu não estudei para ele, eu sempre estudei só para a área fiscal, esse período todo, só a área fiscal. E no finalzinho da minha carreira de concurseiro, eu meio que migrei para a área de controle, que é também muito, de certa forma, parecida com a área fiscal, né? Esses dois últimos concursos que você falou, eles, na verdade, são mais para a área de controle do que para a área fiscal, mas acaba Tá sendo um pouco tudo, tudo. acaba sendo próximo, aproveita muitas matérias, né, do que você já vem Sim, estudando. sim. Uhum. E aí você já fez muitas provas nesse período, teve outras aprovações, porque eu falei esses dois concursos que são bem concorridos, são bem grandes, né, mas tiveram outras aprovações, que você comentou até que trabalhou na Câmara, enfim. Fiz muita prova. Desde minha primeira prova foi 2016, fiz ICMS Maranhão. Depois do ICMS Maranhão, eu fiz ICMS Rondônia, que eu consegui ser aprovado em 14º, mas eu não tinha a formação exigida pelo edital, então não pude tomar posse para auditor lá. Depois eu fiz Câmara de BH, que eu fui aprovado e tomei posse, mas eu não trabalhei lá por muito tempo, porque sempre estudei para a fiscal, e no final de 2018 os concursos da área fiscal são os melhores mesmo, que eu sempre estudei para eles, eles começaram a sair, e nesse momento eu estava trabalhando, e eu resolvi sair do meu emprego para voltar só a estudar. Depois que eu saí da Câmara, eu fiz Goiás, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, e aí eu passei na Bahia e ainda continuei estudando um tempinho ainda depois. Fiz Campo Grande, Distrito Federal e Alagoas, né? Aí cada concurso foi uma história, né? Maranhão eu fiquei longe, Rondônia eu passei, Câmara eu passei, Goiás eu fiquei longe, Santa Catarina eu fiquei longe, Rio Grande do Sul eu fiquei pertinho, estou no CR, Campo Grande eu fiquei perto, estou no CR,
Distrito Federal, eu fui para a segunda etapa, mas não teve a segunda etapa ainda. E Alagoas, eu passei e fui nomeado, inclusive, mas não fui porque eu já estou aqui na Bahia. Ah, isso que eu ia te perguntar, né? Então, você prefere ficar aí na Bahia, ficar assumir aí? É, eu já assumi aqui. Eu vou ficar até segunda ordem e virei baiano. Ah, que legal. Então, depois você contar um pouquinho mais sobre a experiência, né? Trabalhando aí como auditor fiscal. Mas aí eu queria que você contasse um pouquinho também sobre a sua rotina de estudos, né? Acredito que em 4 anos ela deve ter mudado bastante, mas principalmente para esses 2 últimos concursos, né? E que você foi aprovado, como que estava a sua rotina? Você tinha que conciliar com o trabalho ou não? Nesses você só estava estudando? Não, nesses eu estava só estudando, tanto Bahia quanto Alagoas. Assim, quando eu fui para estudar para Bahia, por exemplo, eu já tinha uma base sólida nas matérias, né? Porque eu já havia estudado bastante tempo, já tinha sido até aprovado em outro concurso de auditor e em outros concursos, né? Então, eu estudava em média, o pessoal gosta muito de número, né? Deu em média 41 horas por semana. Na época de Alagoas também não estudei muita quantidade, não. Eram cerca de 20 horas por semana, assim. A rotina variou muito, né? Teve, assim, antes, quando eu estava me preparando assim, para longo prazo, eu tinha uma rotina assim, bem sustentável mesmo. 30, 35 horas semanais, sempre tentando estudar da forma mais concentrada e mais correta possível. Foi isso que fez a diferença depois para conseguir passar quando saíram as provas, né? Mas nas épocas de prova, de pós-edital, às vezes eu estudava muito, exagerava, às vezes eu estudava relativamente tranquilo, entre aspas, né? Estudar 40 horas por semana não é tranquilo. Coincidentemente, os que eu consegui passar foram os que eu estudei menos quantidade e mais qualidade. Foi Rondônia, Bahia e Alagoas. Teve concurso que eu estudei o dobro em número de horas e chegou na hora da prova, levei ferro. Precisa também achar um equilíbrio, né? Não ficar só estudando, mas cuidar também da saúde, né? Da parte emocional, da parte social. Você acha que nesses momentos que você não pegou tão pesado, você conseguiu equilibrar esses outros aspectos aí da vida? Eu acredito que até mais dentro do estudo mesmo, né? Porque sem reta final, assim, a reta final é muito importante. Então, muita gente tenta ganhar o jogo exagerando a quantidade. Só que a quantidade de horas que você consegue estudar é limitada, né? Eu, por exemplo, assim, podia estudar 50, 60, 70, mas com uma concentração alta e com rendimento alto mesmo, era 40. Não conseguia passar muito além disso. É mais importante você ser assertivo no que você está fazendo do que você se estourar de estudar muitas horas, porque provavelmente não vai ser no exagero que você vai resolver as coisas. É ser mais assertivo e estudar onde precisa estudar, né? Onde tem ponto para você ganhar na hora da prova. Muitas vezes você, em reta final ali, você não precisa estudar muito determinadas disciplinas, você precisa estudar muito outras. Então, acho que é mais importante você acertar onde você tem que botar seu esforço do que você se matar de estudar igual um louco, indistintamente. Acho que é mais ou menos por aí, mais ou menos isso que aconteceu. E aí, em relação às disciplinas, você fazia ciclo de estudos? Quantas matérias costumava estudar por dia? Variava muito, né? Na primeira fase do meu estudo, que foi quando eu vi todas as matérias pela primeira vez, eu usava ciclo, né? É uma ótima metodologia. E outra metodologia que é um pouco parecida é você usar tarefas, né? Eu era aluno de consultoria e eles faziam tarefas, né? Que é basicamente a mesma ideia do ciclo, né? Só que vem discriminado em tarefas para você seguir, mas acaba obedecendo mais ou menos a ideia do ciclo. E quantas disciplinas por dia varia tanto que eu acho que não tem nem jeito de apurar isso aí. Às vezes estudava 2, às vezes estudava 7, depende muito. Variava, né? Bastante. E aí, o estratégia, em que momento dos seus estudos você descobriu? Como descobriu? Estratégia, desde quando eu comecei a estudar, já era assim, a maior referência no Brasil em termos de material, né? Principalmente material escrito, né? Material de estratégia, via de regra, tem a qualidade acima da média do
no mercado, são bons materiais, e utilizei em diversas disciplinas o material e também usei um curso de discursiva para a Cefaz Bahia. E aí, em relação, então, aos materiais, você falou que usava bastante o PDF, né, a parte escrita, mas e videoaula? Você tinha o costume de assistir também? É, não tinha o costume de ver videoaula. Usei videoaula de forma, assim, bem pontual. Em alguns pontos, assim, que eu tive dificuldade, mas uma dificuldade, assim, muito grande, né, se fosse uma dificuldade normal, assim, também não utilizava. E estudei, usei videoaula basicamente para disciplina de contabilidade. Usei de forma generalizada, não. É, videoaula, acho que tem que ser uma coisa que você tem que usar de forma mais cautelosa, assim. Claro que não é regra, né? Tem vários jeitos de você estudar e conseguir passar, mas se você for olhar, assim, pro que estatisticamente acontece, eu acho que o PDF é mais negócio, né? Você consegue se aprofundar mais com menos esforço, né? E aí você comentou também do curso focado na discursiva, né? Como foi, então, essa preparação para essa etapa, que é bem importante? Muita gente, às vezes, deixa de lado e não pode, né? Porque, enfim, conta. Então, como que foi essa sua preparação para a discursiva? Então, na verdade, assim, eu estudei bem mais para a objetiva do que para a discursiva. Eu fui estudar para a discursiva quando eu vi que, assim, eu já tinha estudado bastante para o objetivo, já estava bom a ponto de ter a minha discursiva corrigida. Aí eu já tinha comprado o curso do Estratégia, inclusive, mas eu não tinha feito as redações ainda, porque era um plano de você fazer redações toda semana e tal, só que eu não estava fazendo. Eu deixei para as duas últimas semanas antes da prova, e aí eu peguei e treinei as discursivas, né? É, treinei a forma de escrever, treinei o conteúdo, e enviei para correção, o pessoal corrigiu, me deu um feedback, até me ajudou, assim, a corrigir algumas coisas, e fiz a prova, né? É, discursiva para área fiscal, para área de controle, geralmente ela não é muito, assim, não é você ser muito bom na escrita, é mais você saber o conteúdo e não ser ruim demais na escrita, né? Se for ruim demais na escrita também, aí complica, né? É. Mas se você dominar o conteúdo e você souber botar no papel ali de forma ok, dá pra ir. Acho que não, o pessoal tem muito medo de discursiva, mas acho que não é esse bicho papão todo, não. E você foi bem, então, né? Porque se você ficou em segundo lugar na Cefaz Bahia, então provavelmente foi bem também na discursiva. É, eu tirei 35,5 em 40. Não fui muito bem, não. Eu perdi uns pontos. Mas foi ponto bobo, assim. Poderia ter ido melhor. Mas tava meio calculado também. Como eu estudei muito mais para o objetivo que para discursiva, acho que é natural não ir tão bem assim também, né? Mas não fugi dos ovos, deu certo. É isso aí. E aí, na hora da prova, né? Principalmente dessas que a gente está dando mais destaque, você imaginou que ia ser aprovado? Sentiu na hora que estava fácil a prova, que estava difícil, ficou nervoso? Como é que foi? Sentir que vai ser aprovado, não tem como, né? Porque não é só você, né? Tem os concorrentes também, né? Você tem que tirar mais do que o resto das pessoas. Tem muito concorrente bom, né? O pessoal do Brasil inteiro estuda para essas provas. Muita gente bem qualificada, né? Então, assim, sabia que eu estava muito bem preparado e eu tinha condição de brigar por vaga e de talvez ficar dentro das vagas, né? Você tem que fazer o seu melhor para você ir e conseguir pelo menos disputar. Agora, se você vai conseguir entrar ou não, muitas vezes foge até um pouco do controle da gente, né? Porque acontece várias coisas, né? De circunstâncias de prova e tudo mais. Mas sabia que eu tinha ido bem e que dava para sonhar, pelo menos. Mas você é daquelas pessoas que estuda até o último minuto, estuda na véspera da prova ou dia de véspera é para descansar? Como que funciona? Até o fiscal mandar entrar. Até o fiscal tomar as coisas e mandar entrar. Até o último segundo. Porque cada pontinho faz diferença, né? Não é que fala assim, ah, estuda até o último segundo. As pessoas acham que você fica desesperado, igual um louco. Não, se for para você ficar desesperado, é melhor não estudar, né? Mas se você tiver calma ali, você rever os pontos principais ali na véspera, né? Tem muito ponto de que cai coisa decoreba mesmo, que você precisa ter lido bem na véspera, né? Se você tiver tranquilidade para você aproveitar os últimos minutos que você tem ali para você estudar,
Para mim, sempre assim, sempre fez diferença, assim. Sempre consegui uns pontinhos na hora da prova, claro. Não foi por isso que eu passei, mas que dá um algo a mais ali, um pontinho a mais, dá. Pode fazer a diferença, como pode não fazer também, né? Mas... E aí, nessa caminhada aí de estudos, o que, que foi a sua maior motivação? Chegou a pensar algum momento em desistir? É, não, nunca pensei em desistir. É, porque não tinha plano B também, não. Eu saí da iniciativa privada, não fiz muita questão de deixar ponto de retorno. Também, quando eu pedi exoneração do meu cargo, eu pedi exoneração para estudar para auditor. Então, na pior das hipóteses, eu ia demorar muito para passar. Eu ia continuar estudando e fazer várias provas. Eu sabia que eu já tinha um nível para conseguir, pelo menos, competir, né? O importante é você conseguir competir. Passar ou não está muito no detalhe, mas competir está na sua mão. Sabia que eu conseguia competir, eu ia continuar estudando até conseguir encaixar uma prova boa e passar. A motivação é não ter plano B mesmo, né? Ou passava, né? Não tinha outra escolha, não tinha outra alternativa. É, não. Se me propus a fazer isso, tem que fazer, né? Tem que dar meu jeito. Era fazer até conseguir, e quando conseguisse, era isso mesmo, né? E qual foi a sensação de ser aprovado, né? Em ótimas colocações, segundo lugar, quarto lugar? A da Bahia foi alívio, né? Fiquei aliviado porque eu tava com medo da discursiva, tinha feito umas coisas erradas na discursiva, dado umas bobeiras, e eu tava muito bem no objetivo. É, no objetivo eu estava em segundo também, eu precisava salvar o mínimo da discursiva para passar, né? E eu estava com muito medo de não salvar o mínimo, porque, sei lá, às vezes a correção ia ser muito pesada, ia ser muito doida, né? Como teve gente que fez para o outro cargo e foi eliminado, fez para a administração tributária, eu estava com muito medo disso, né? Ia ser uma história triste, né? Ser segundo no objetivo, ser eliminado na discursiva, né? Então eu fiquei com muito medo. Aí quando saiu, eu fiquei meia hora para ter coragem de olhar, aí olhou, deu certo, aí eu fiquei aliviado, né? Não. Bem aliviado. E aí agora, né, você falou que já está aí na Bahia, já assumiu o cargo. Como que está sendo essa experiência? Ah, muito bom, né? Muito bom você, depois de estudar tanto tempo, você tá trabalhando naquilo que você se dedicou para fazer, né? É muito, muito recompensador, não só em termos de remuneração e de um bom salário, mas também da qualidade de vida que você pode ter no serviço público, né? Conciliando, claro, você fazer um trabalho sério e bem feito, com certa qualidade de vida ainda, principalmente nos termos de que você está um pouco menos refém às loucuras que acontecem no Brasil. Em termos de crise econômica, crise política e tudo mais. Então, está sendo muito bom esse início aí, essa nova fase, para isso que eu estudei. Então, se chegasse aqui e falasse que estava ruim também, ia ter que ficar bom, porque não tem outra opção a não ser ficar bom. E como que você acha que o estratégia te ajudou aí a também impulsionar os seus estudos, a conquistar uma aprovação? A estratégia, como eu falei, né, tem bons professores, o corpo docente, assim, inegavelmente muito bom, principalmente agora, no recentemente aí, que trouxe muitos muito bons professores, né? É realmente a maior referência em concurso no Brasil, em termos principalmente dos materiais teóricos, né, inegavelmente. Me ajudou a formar a base, né, com os materiais e, né, basicamente foi isso, né? Me ajudou a formar a base em diversas matérias. Legal, então para a gente encerrar aqui a nossa entrevista, eu queria que você deixasse uma mensagem, um conselho para os concurseiros que também buscam uma aprovação. Independente do tipo de concurso que a pessoa estude, ela tem que estar muito aderente ali à realidade, saber bem onde ela está pisando, para ela não se iludir com as coisas. Concurso geralmente, principalmente concurso de alto nível, não é uma coisa que, via de regra, você vai começar a estudar hoje, você vai conseguir passar semana que vem, mês que vem, ou até no próprio ano. Em regra, isso não vai acontecer. É um projeto assim de longo prazo. Você tem que fazer um plano
para você ser aprovado de uma forma assim, um estudo sólido e consistente para você conseguir chegar lá na frente e começar a competir nas provas, né? Não adianta você querer sair estudando loucamente, nem acreditar em qualquer coisa que as pessoas falam por aí sobre concurso. Tem que ter muito pé no chão, né? O pé no chão, dedicação, também cuidar assim, da parte emocional, que estudar para concurso não é muito fácil nesse sentido, você ficar muitos anos assim, estudando e também assim, refém de você fazer uma prova para, entre aspas, ter sucesso. É uma coisa complicada, assim, muita gente não consegue lidar bem com isso. Por mais que você possa estudar, tem muitas coisas aí que fogem do seu controle. E tem que aprender também a aceitar um pouco as coisas, que muitas vezes você não tinha nem atuação ali. Acontecem coisas ali que, mesmo você tendo feito o máximo que você podia, e a coisa não dá certo ali naquele momento, mas pode dar certo na frente. E para isso que você tem que estudar para chegar lá. É basicamente isso aí que. É isso aí, Cristiano. Eu acredito. Eu queria te agradecer mais uma vez por ter aceitado o nosso convite de dar essa entrevista. Parabéns novamente também por essas aprovações e muito sucesso aí na sua caminhada. Nada, eu que agradeço aí pela participação e obrigado aí. Valeu demais. É isso aí, pessoal. E para vocês ficarem por dentro de todas as notícias do mundo dos concursos, não deixem de acessar o nosso site. A gente termina por aqui. Até uma próxima entrevista. Tchau!